As hastes do meu veado florido são agora dois galhos, secos e pendentes. Deu-lhe para andar atrás das pinguinas e os machos dão-lhe tantas bicadas que ele mais parece uma peneira. Imagina que até se mete com as focas, apalpando-lhe as barbatanas. Os leões marinhos irritam-se e já têm pregado com ele na água gelada, quase o matando de hipotermia. Estou farta. O hotel para turismo que abrimos nesta zona só não direi que está às moscas, porque nem as moscas aqui resistem. Os pinguins endinheirados querem lá saber do gelo. Vão todos passar férias a Cancún e à Tailândia, onde parece que em troca de dois ou três arengues fumados conseguem umas pinguinitas jeitosas. De vez em quando, nostalgicamente, dou uns passeiozitos nas redondezas, mas com esta história do aquecimento global, corro sempre o risco de levar com uma avalanche em cima dos cornichos, perdão, das minhas hastes. Comprei um barquito para me entreter na pesca, mas volta e meia sou abalroada por um iceberg à deriva. Estou farta. Se me perdoares e me aceitares de volta, regresso à nossa amada Lapónia. Tenho saudades da fofura das tuas barbas brancas e dos nossos passeios de trenó nas noites ou nos dias da aurora boreal. Aguardo com os cascos a tremer de ansiedade pela tua resposta. Sem mais, despeço-me com uma doce marradinha, daquelas de que tanto gostavas.
Para ti, Pai Natal, um trenó de beijinhos. Perdoa a tua reina estourada, mas arrependida. Os pais? Um batom Chanel e vários cremes anti-ruga. As mães? Um cachimbo e dois pacotes de tabaco. E houve até muitos bebés que receberam dois bilhetes de avião para irem passar 8 dias a Cancún com as respectivas namoradas. Ao ouvir aquilo, o Pai Natal jogou de novo as mãos ao pompom e gritou para a Reina Silvina que paquerava com o seu veado florido. O Pai Natal gritou para a Reina: trocaste-me as etiquetas dos presentes e agora todos pensam que estou maluco. Responde-lhe ela: estou farta de o aturar. Vou antes para a Patagónia com o meu veado. Ele recebeu uma proposta e vai dirigir na Terra do Fogo um hotel de luz para pinguins endinheirados. Para o ano, a mãe sozinha bateu de novo com os cascos e raspou-se, deixando o Pai Natal a coçar. Ai, todos aqui a comer e a ganhar a francesa desta grande almoçada. E a mim? Ninguém me disse nada. Agora, que é? Meta as barbinhas no saco, faça favor. Vai embora. Meta as barbinhas no saco. E o que faça a vingança? Daqui embora é que não vou. Isso não te agacha. Olha, ainda nem temos pinheiro. Nem botes na chaminé. Vai embora, que o senhor está a choné. Que diz? Não saio daqui. Depois de tanto caminhar, isto aqui não é da Ásia, venho-me matricular. Olha, isso aí é uma grande confusão. Aqui é o almoço da Asas. Temos lutação esgotada. Meter aqui um velhote, não nos faltava mais nada. Quero as danças do salão. A internet! E o Tati! Vamos fazer a inscrição! Posso entrar lá aqui? Pode! Tu faz ter as vendas! Quero ir para a natação! Ver as perlinhas pernotas! Olha, estamos a gostar de si. Oh, Laura, faz-lhe a matrícula. O lugar dele é aqui. Ah, já mudaram de ideia. É, consideraram, afinal. Pois então, podem trocar as prendinhas e desejo-vos um bom Natal. Pai Natal, Pai Natal. Sim. 24 de dezembro de 1950. Foi a data em que cresci. Naturalidade da Lapónia. Residência no Parque das Renas. Código postal 999999999. Contactos telefónicos fora de serviço temporariamente. O telemóvel 999999. E quer se inscrever nas danças de salão, na internet, no tai chi, no yoga, na hidroginástica e na natação.
Está aceita a sua inscrição. Uma brincadinha. Pronto, e agora vou ficar por aqui. A cantar umas canções. Não. Eu vou cantar uma canção muito linda, que é assim. Quando a gente dorme, eu quero agradecer aqui à nossa querida Lúdia, meu Deus, aqui eu pedi que trouxesse minissaia. Ela trouxe minissaia, trouxe outras coisas, trouxe quase tudo à vela. Porque ela fazia parte da peça. O João precisava de umas pernocas a palpar e ela prestou-se a este papel. Obrigada. Meditações do Pai Natal. A estrela brilhava no alto tão bela e o Pai Natal, cansado, deixou o trenó e sentou-se nela. Dali avistava o mundo inteiro. Os países ricos, as selvas, os mares, os pobres, a fome, a guerra, o deserto, o passado, o presente e um futuro tão incerto. Então decidiu. Nem fitas, nem laços, nem brilhos, nem cor. Desceu resoluto e gargou o trenó de paz e amor. Of the birth of Jesus Christ. Families decorate their houses with holly and mistletoe and put lights on Christmas trees. In Britain, children don't put their shoes near the chimney, as in Portugal. They hang up stockings near the chimney or at the foot of their beds to receive Santa Claus presents. British children don't open their presents on 24th December. They only open them on 25th on the morning. The most important meal is Christmas dinner. Roast turkey with carrots, potatoes, peas and Brussels sprouts. At dessert, they have Christmas pudding. The baby cupid louco. Ora, Rosa Maria e Marcos, de nervo de louco, todos temos um pouco. A galinha da vizinha. Águas mansas. Agora quem é que tem o resto? Águas mansas, quem tem o resto? Então, não fazem bons vizinhos. Vizinhos que são tão soltas e têm um pico na tala. Eles vão rubricar com um merengue especial. Até veio do ultramar para o nosso Portugal. Aqui não se está mal, deixa-se cá estar. Homenagem especial, este poema vou dedicar. Viva a nossa academia com um lindo nome de asa. É sempre uma valia ter trunfo fazer a faca. Conforto nas suas casas dá prazer e alegria. Com um lindo nome de asa, viva a nossa academia. Viva todos os presentes nesta festa que é tão linda. Porque são as nossas gentes, com uma amizade que não finda. Qualquer pessoa é bem-vinda quando se junta aos mais de sempre. Nesta festa que é tão linda, viva todos os presentes. Por ser Natal, lembra Jesus. E é afinal que é nos convida. Com esta luz tão natural, lembra Jesus, por ser Natal. Agradecer ao nosso professor, Mário Rocha.
Paulo este tempo. E também queria agradecer à nossa mestra Aparecida pela possibilidade que ela disponibilizou para nos ensinar as coisas tão um bom Natal e um bom ano para todos os jogadores que deram do seu tempo, do seu esforço, do seu saber em troca apenas do convívio e do conhecimento que têm com os alunos e isso, portanto, de uma forma totalmente voluntária. Muito obrigada a todos. Toda a turma de inglês, embora a Rosa Maria não esteja cá, não podemos deixar de agradecer não só por aquilo que nos está a ensinar de inglês, porque nos vai ensinar inglês de uma maneira alegre, agradecemos sobretudo a disponibilidade dela e mais ainda, é uma coisa importante que todos nós devemos cultivar, que é o dia. Ela é uma pessoa super positiva, super alegre, nos manda todos para cima, como é italiano. E agradecemos não só por ensinar-nos o inglês, mas sobretudo ensinar-nos a ser alegres. Esta mensagem tem que chegar à mão do menino. Agora vou dar a palavra ao italiano. Sou do
Thank you.
sguardo ed un sorriso. Está aqui hoje, vamos lá!
This one.
se continua. Dessa outra diferente, nem minha nem tua. É muito a gente, cantiga da lua, que se sabe por tua e não se vê. E com esta te louca, vai de boca em boca, não é ninguém. Minha cantiga pular ao passar, desejo uma batalha ficar. Vai subindo à própria dor, dizendo em trovas de amor, o seu destino fatal, cantiga da lua. Das outras de frente, quero toda a gente, cantiga da lua, que sobe por tua, mas não se detém. E posta de louca, vai de boca em boca, não é de ninguém. Uma rosa florida e tapada.